Paranaíba, porque por lá o governo desapropria áreas no município para obras em rodovia concedida à iniciativa privada. O Alex Santos tem mais detalhes para a gente. E o governo do estado desapropriou 12 mil metros de áreas em Paranaíba para a instalação de praças de pedágio. Além do município, as praças de pedágio também serão instaladas em Aparecida do Taboado, com a necessidade de desapropriar 4 áreas, somando cerca de 37 mil metros quadrados, e também Selvíria, com a necessidade igual de área. A desapropriação de trechos compreende 11 áreas nas regiões do Bolsão e Leste de Mato Grosso do Sul para a efetivação do projeto de concessão da rodovia estadual MS-112 entre trechos das rodovias federais BR-158 e BR-436. Nas áreas serão implantadas 3 praças de pedágio, 3 bases de operação e 1 unidade da Polícia Militar Rodoviária. O governo teve apenas o papel de declarar as áreas de utilidade pública para a desapropriação. A partir do decreto, a concessionária das rodovias do leste de Mato Grosso do Sul assume a tarefa de indenizar os proprietários e da adoção dos trâmites necessários para agilizar a posse dos locais. Ao todo, foram 10 decretos e o governo autorizou a empresa a reivindicar os locais com urgência. O trecho foi concedido ao setor privado em dezembro do ano passado, com um contrato assinado em março deste ano. São 412 quilômetros para administração por 30 anos e com previsão de investimento de 3,44 bilhões de reais.